Este acidente de trânsito aconteceu nesta manhã de terça-feira no bairro São Roque. A condutora acabou sofrendo mal súbito enquanto dirigia pela rua Cubatão, no cruzamento com a rua Marília, perdeu o controle da direção e bateu forte contra um poste de energia elétrica. Ela estava sozinha no veículo no momento do acidente. O corpo de bombeiros socorreu a motorista. Felizmente, ela não ficou ferida e não foi necessário encaminhamento para o hospital.